E como já dizia o grande filósofo, ô, queremos treinador. Pelo amor de Deus! Fala galera, Fortaleza 3, Motoclube 2. Uma vitória aí na Copa do Nordeste, primeira vitória na Copa do Nordeste. Vitória sob muita vaia, sob muita pressão, com um gol no finalzinho. Fortaleza aí mais uma vez não jogando bem, não agradando o torcedor, sofrendo com vaia, sofrendo com pressão. Emerson Maria muito cobrado na Arena Castelão. Depois do jogo teve protesto na saída do time também. Fortaleza pegou, começou até criando mais oportunidades, teve uma dinâmica melhor no começo do jogo. Só que foi lá numa falha defensiva, 1-0 o Motoclube no primeiro tempo. Fomos lá, tentamos e achamos um gol com o Lúcio Flávio, que inteligentemente foi provocar a torcida, mandando falar mais e tudo mais. Pelo amor de Deus, Lúcio Flávio chegou agora, velho. Se acalma aí, tá certo? Depois, em mais uma jogada lá de abafa, digamos assim, o garoto Wesley, mais uma vez, o Pimbinha, Little Pimba, fez lá o gol, 2-1 Fortaleza em cima do Motoclube. Mas mesmo com 2-0, o Fortaleza em nenhum momento foi soberano, tomou as contas da partida, não. Foi sempre um jogo ali muito, muito intrucado ali no meio campo. O Fortaleza não conseguia ter um grande domínio e o Motoclube muito fraco, velho. Muito fraco mesmo. Aí o Fortaleza consegue levar um empate do Motoclube. O Motoclube foi lá, empatou 2-2, tudo igual, outra falha defensiva. E o Fortaleza de novo, tendo que ir atrás do gol, tendo que buscar a vitória, porque senão, meu amigo, era tchau, tchau, Copa do Nordeste. Após o gol do Motoclube, do gol de empate, tivemos ali um pênalti. Pênalti pro Fortaleza, o Lúcio Flávio, que ficou provocando a torcida, foi lá, bateu o pênalti. E eu parecia o profeta do desastre e falei pro meu amigo lá do lado: macho, com um time desse jeito, como tá, é perigoso a gente perder esse pênalti. Dito e feito, velho. O Lúcio Flávio foi lá, perdeu o pênalti e a pressão duplicou, triplicou, quadriplicou. O Castelão era todo mundo ali em cima do Emerson Maria, falando, chamando, com gritos de ô, queremos treinador. E aí ele pegou, colocou o Zé Carlos, colocou Vinícius e tudo mais. Finalmente colocou o time pra cima pra encurralar o Motoclube. E no finalzinho, o Zé Carlos, o Zé do gol, mostrou a que veio logo no primeiro jogo dele, mesmo acima do peso, 7 quilos aí acima do peso, foi lá. Fez um gol de quem sabe fazer gols e aliviou um pouco da pressão aí, garantiu pelo menos mais essa semana pro Emerson Maria. Não sei se isso é bom ou se é ruim, né, velho? Não sei o que era pior, ficar fora da Copa do Nordeste com 3 partidas sem ter ganho nenhuma ou Emerson Maria se manter. É claro que no jogo de hoje eu acho que teve até uma certa melhora, o que não quer dizer muita coisa, porque o time vinha no zero, né? Evoluir do zero pro um é uma evolução, mas não quer dizer muita coisa. Enfim, agora vamos aí aguentar a Emerson Maria mais uma vez. A diretoria vai mandar a gente ter paciência mais uma vez. E quarta-feira tem Fortaleza e São Raimundo pela Copa do Brasil. Fortaleza jogando pelo empate, se perder já tá fora, porque mudou o regulamento da Copa do Brasil. Enfim, sobre o jogo de hoje, torcedor. Quem foi o melhor jogador da partida? O que você achou da estreia do Zé Carlos? Diz aí nos comentários. Não esquece de curtir o vídeo. Se não é inscrito ainda no canal, se inscreve. Valeu e até a próxima.